chegou o momento de celebrarmos as mulheres mães. Chegou o momento de homenagearmos as mães manauaras, especialmente do Boi Brilhante, que fizeram do luto uma luta. Aquelas que vieram para o norte, para a Amazônia, perderam seus filhos e sequer puderam se despedir deles. O Boi Brilhante homenageia essas mulheres guerreiras. A voz primordial irá ecoar! Com vocês, Karina Dessana! E nossas mães, aqui na frente, representando todas as mães, recebendo essa homenagem tão especial e justa. Brasil é indígena! Somos resistência do povo, cultura de tamanho imortal. Comigo caminham aqueles que me apoiam. Aqui está, senhoras e senhores! Mulheres de forças diversas a comunicar. Dona Rosa Lemos! E a violência! Matriarca! E atual presidente! Seu Wilson, o Coca, América, Dona Rosa, também representando todas as mães que construíram essa história. Não quero teu céu, pode abrir mais de te informar. Quero meu direito à terra, quero meu direito à terra. Real, não meu Boi Brilhante vindo, forte, aguerrido, representativo, o Boi das diásporas, o Boi de todos os povos está aqui. Aqui está, senhoras e senhores, nesse momento tão especial e emocionante, Dona Rosa Lemos, representando todas as mães